Aqui na nossa nação, a gente está vivendo uma guerra cultural gigante. Verdade. Eu não sei se vocês conhecem o Fernando Guilin, ele foi um profeta, ele faleceu há pouco tempo. E Fernando Guilin, Deus mostrou a ele sete montes. O monte do governo, o monte da religião, o monte da economia, o monte da política, da saúde, da educação e o monte das artes, das mídias. São montes que são de Deus, mas que foram conquistados. Nós cristãos nos permitimos, saímos desses lugares, achamos que não era o nosso lugar estar lá. De repente, o único monte que a gente tinha para conquistar era o monte da religião, era o monte igreja. E a gente simplesmente deixou que outras pessoas governassem sobre esses montes. E Verdade. aí a gente foi perdendo espaço, a gente foi se permitindo sair desses montes e outras pessoas tomaram lugar. Então, a Existe gente chance de sabe retomar. hoje, exatamente, é o tempo. Se você parar para ver hoje, quantos artistas nacionais estão se posicionando, que têm nome, que tem voz, que exercem influência sobre milhares de pessoas, se estão se posicionando politicamente. Antigamente, artista não falava de política. Você via artista falando de política? É, Não não, se muito difícil. metia. Hoje, eles estão desesperados. Eles estão se posicionando de uma forma assim que está muito explícita. E esse posicionamento deles é completamente antibíblico. Eles estão se posicionando em favor do aborto. Eles estão se posicionando em favor de que igreja é o câncer da sociedade, não é isso que a gente ouve falar? Ah, religião é o câncer da sociedade. Eles estão se posicionando contra a família, contra os direitos humanos reais, verdadeiros. Eles sobem no seu palanque e eles simplesmente pregam um nome, um partido, que é completamente fora do padrão de Cristo, que Cristo estabeleceu. E se você até me Enquanto permite, nós. tem uma coisa que é muito legal, assim, da gente. Isso que você está trazendo é muito forte, porque a gente vê aí na mídia, às vezes o político ele não tem popularidade, mas se ele coloca um artista que tem popularidade, cara, ele vai lá nas alturas. Porque os artistas, Sobe. como você fala, né, são vozes de influência poderosíssimas, né? Então, Sim. é uma visão que às vezes a gente, como artista cristão, não tem. O quanto que a gente tem um poder de influência através da arte, da música, da pintura, do teatro e tudo mais. E o mundo usou isso muito bem, né? E aí você traz a Muito mostra bem. agora para resgatar esse espaço de influência, né? É porque os nossos artistas, eu acho que passou um vento tão grande de frustração, decepção, eu não sei o quê, entendeu? A gente precisa buscar essa chave no mundo espiritual. Eles simplesmente adormeceram. Aí você vê artistas que eram excelentes pintores, excelentes cantores, excelentes músicos, simplesmente abandonando a arte, porque não dá dinheiro, não paga conta. Né? As pessoas não sabem lidar com o seu emocional, não sabem lidar com com esse alto e baixo, ele não sabe controlar, ele não sabe que isso, na verdade, foi Deus que deu. Ele precisa aprender a usar essa hipersensibilidade de uma maneira correta e boa, né? Então, na verdade, os nossos artistas paralisaram. Estão tendo que ganhar dinheiro, então não tem tempo de exercer a arte. Quantos você ouve falar? Poxa, foi uma época no passado que eu fui da arte. Foi um tempo passado, agora não, agora eu cresci, eu amadureci, eu tenho conta para pagar, eu tenho filho, eu me casei, né? Então eles Altura, né? abandonaram, mas o. É um tipo de prostituição cultural, vamos dizer assim, né? Como se os artistas da igreja estivessem se prostituindo, vendendo seus trabalhos, trabalhando, produzindo arte para o mundo lá fora, com talentos e dom de Deus, né? E a gente De vê uma igreja que Deus. saca e sem conhecimento do poder e da unção que carrega, né? E o mundo aí pintando e rodando, né? E aí você vê a parábola dos talentos, quando Deus entrega talentos específicos, e aí você vê assim que Deus, nós seremos cobrados. No Verdade. talento que Deus nos deu, vai chegar naquele dia, Deus não vai perguntar assim, olha, deu tempo de fazer? Tinha recursos financeiros para que você exercesse o seu dom, o talento? Deus, mas eu não tenho dinheiro.
Que Deus é esse que a gente serve, que é o dono do ouro e da prata, que não vai te dar todo o necessário nas suas mãos para que você exerça com excelência o talento que ele deu para que você propagasse Jesus Cristo e o reino dele. Exatamente. Não teremos desculpa diante do Senhor, não teremos desculpa, mas Deus, eu tinha que sustentar a casa. Sustentar a casa? E Deus, onde entra essa história?